Não, hoje não. Sexto copo já. Neto mudou. Neto agora tá mudado. É um Iron Man, sim. Tempo dele mesmo. Trabalho também, faz tudo. É, prazer. Saúde. Saúde, Neto. Neto tomando água hoje, gente. Tá, né? Essa vida já... É o show. Já deu essa vida. Já deu essa vida, tá? Recuperando o setor. Rodão, olha pra mim, Rodão. Material certinho, depois vai embora, tá? As carteiras. Aí vem. Para, gente. Ah. Deixa eu ver como é que ficou. Eu sou preto. Ah, mas você não sorriu? Eu sou preto na foto. Ângelo! Tá com muita sombra. Ângelo! Tira o som, Rafael. Aí, melhorou. Aqui pra posteridade. Pra guardar de lembrança pra sempre. Lembrança, coisa linda. Isso. Deixa eu ver se enquadrou. Tá enquadrando. Meninos, vamos lá.